disse o quê, dona atriz? Mandou nós calar a boca? Entuba, sua infeliz. Tu fumou droga ou tá louca? Quanto foi que te pagaram ou quanto te financiaram para fazer da boca cu? Escove o dente primeiro para falar de um povo ordeiro que não depende de tu. Falar que o Bolsa Família tem sido uma assistência é ser muito atrevida e testar nossa paciência. Tu vive lá nos teus luxos, olhando só pro teu bucho, escorado em patrocínio? Com essa fala enfadonha, devia tomar vergonha ou usar o raciocínio. Tu não tem autoridade para falar do meu Nordeste. Para falar a mesma verdade, nenhum desses filhos da peste que inventaram a palhaçada de mexer com a vaquejada. Xenofóbica, mau caráter. Tente usar a sensatez. Disfarça a merda que fez. Se desculpe, se retrate. Pois além de ser cultura, vaquejada é tradição. Em um país que supura roubalheira, podridão, nós não somos obrigados a assistirmos sentado seu preconceito vulgar. E vou falar de uma vez, por tudo que você fez, lhe aconselho se tratar. Se aqui fosse um país sério, tu já tava na cadeia. E se tu tivesse no Nordeste, tu levava era uma peia. Volta pro mar, oferenda. Pare de criar contenda, se respeite, tome tino. E só pode ser pó, pois você não vale o ó da palavra nordestino. E da uma de vitimada, cita a Constituição. Tu é o quê? Retardada ou quer chamar a atenção? Pede a quem te convidou para nos fazer um favor. Não mexe em nossa cultura. Respeite o chão nordestino, que não tem esse teu tino. Nosso povo tem postura.